já madura. Quem dera, quem dera ser um peixe, enfeitar de corais tua cintura, fazer silhuetas de amor à luz da lua, saciar essa loucura dentro de ti. Aquela descidinha, isso. Aê! Tá faltando romantismo hoje em dia, né? Tá vendo? Olha aí. Aquela roçada, maravilha. Tá muito bem. Mais uma, mais. Opa! Já, aí, já causou uma treta aí entre o casal. Já uma DR aqui ao vivo. Mas é.